Estou aqui no bairro do Ribeirão, acompanhando o Deca, os ensinamentos como mansão burro na Doma Racional. Ele vai mostrar todos os passos e a gente vai estar acompanhando aqui. E chegou mais 3 burrão para ele mansar, de onde passar 4 e 2 de Marmelópolis. E a gente vai estar acompanhando todos os passos que ele vai fazer. Hoje o Deca vai estar mansando esse burrão calçado aqui e o nosso canal vai estar acompanhando. Um burrão que veio de Marmelópolis, aqui no sul de Minas. Esses dois é de Marmelópolis? É. Primeiro passo que você vai fazer é o quê? Explica pra mim. Vai tirar esse aqui pra fora. Ah, você vai tirar esse aqui pra fora, deixar só um só, né? Não tem jeito de mexer com dois junto. Com dois aqui dentro, certo? Aí um fica querendo esconder atrás do outro. Defendendo, sabe? Aí você tirando um, facilita mais pra fazer a lida, né? Quantos anos tem esse burro, Deca, que você vai trabalhar nele? Ah, acho que ele tá com 4 anos. 4 anos? Sim, o outro tá com... Tem que olhar na boca dele. Olhando na boca ali dá pra saber, né? Oh, tá bom no laço, né? Foi de primeira. Você vai tirar esse aqui. E dois assim é complicado. Ah, um encosta no outro, né? É. Acaba atrapalhando. Se tivesse um banheiro que o serviço tá melhor, viu? Nós vamos ter que apelar um pouquinho sozinho. Dá trabalho. Pegar meio pesado com esse. Dá mais trabalho? Não, quando eu tá sozinho eu vou ter que pegar mais pesado com esse. Como assim? Porque assim, se tiver dois no banheiro, um fica de um lado ou do outro. Certo? Seguro pra fazer essa agora. Eu vou ter que amarrar isso. Ah, tem que amarrar, pá. Sozinho. Entendeu? Aí chegando com calma assim no. Que vai. Cabrestear, né? Eu já tô com de pegar pra tosar, certo? Pra tosar, já faz a tosa, limpa a orelha, né? Aqui ele tá mais chucro, né? Esse aqui tá com 3,5 pra 4. 3,5 pra 4 anos? É. Esse é mais novo que o outro. É, pelo de rato. Que cor que é essa cor aí, Deca? Pelo de rato. Esses burros são os burros de pasto? Basta um pouquinho aqui.
Esse que você tá fazendo seria pra quê? Isso aí é pra você tirar o medo dele, né? Ah, pra tirar o medo. É, pra ele fumar no meio de dentro. Tem coisa diferente, né, Gu? Aqui é diferente pra ele. Aí ele tem medo, não tem? Tá bola. Aí vai ainda ter que acostumar, Deca. É, hoje não vai dar tempo, né? Ele precisa acostumar com isso. Mas aí depois você pode. Olha, aí já tá. É a primeira vez que você faz isso? É. Aí você vai perdendo o medo, perdendo a. Não, ele. Porque aí o cara tá cavalo nele, vai. A sacolinha vai debaixo dele, né? Aí não vai assustar, não vai pular, né? E o andamento dele, deu pra ver mais ou menos o que é o andamento dele, Deca? Aí mesmo, só depois que ele estiver de budão, né, que já estiver bem... Ah, quando tá de budão. Vai dar um andamento bom. Seria marcha batida? É, um batidão, né? Aí, ó, lá pra ver, ontem eu fazia assim, vindo de patada, né, gente? Já vim de patada, olha. Como que é bom esse método, né? O nome do burro, eu vou ligar pra ele. Quantos dias tem que fazer esse preparo toda vez que for pegar, assim, durante a amansação? É bom repetir, viu? É bom repetir. Você lembrar ele, né? Aí depois que estiver dando serviço, é bobagem, né? Aí depois que já vai botar a capa nele, né? Aí depois que estiver trabalhando, não precisa estar fazendo isso mais, que já. A cósca mesmo, essa mais... Eu vou pôr na lida. Levar gado pra serra lá em cima. Subir com jovem, quer pra lá. Com dois galopes que eu der nele lá, já chega. É? Pessoal que já tem que estar obedecendo o bridão. Já tem que obedecer o bridão? É. O bridão depois começa a mexer, quanto tempo pode pôr? O bridão já posso pôr hoje. Ah, pode pôr? Eu posso pôr pra mexer, eu vou charetear aí pra você ver. Aí você usa aquele método mesmo do farelinho pra... Tá, juntamente. Pra... É. Pra salivar, pra abrir tem a boca. Coisa, ó. Só que aqui ele viu que não tem outro jeito pra ele, ó. Não tem opção, né? Não tem opção. Vai passar em qualquer lugar que vai... Aí esse rapaz vai ver lá, não vai? Vai. Vai. Capaz de acompanhar, não vai? Esse acompanha. Que dá muita visualização, né? Dá. Ainda mais de burro ainda, mansação de burro. Achei o burrão bem ajeitado, né? Bem despontado mesmo. Pode ter passado a mão já, Deca? Olha! Começou agora há pouco, já tá aceitando, já até passar a mão. Um rodar ele? Eu vou rodar a mão um pouquinho. O nome do burro, rapaz. Fala para o Marcelo ligar para ele, para perguntar o nome do burro. Falou o nome do burro, não? É bom saber que ele já vai acostumando, é que for pegar ele, né? Mas ali, ó. Falei com ele e já parou, tá vendo? Esse tá... Ele tá bem... Já tá entendendo já, né?
Ô, Deca. Ah, isso aí também ajuda a prender afastar? Aí vai ver que não tem perigo, né? Que vai machucar ele. No andado dele, parece que o andado dele é muito bom, né? Tá bom. Como é que ele joga a mão? Aí faz isso dos dois lados, roda de um lado e roda do outro também. Ah, é o que? É o um, tipo de um freio, não, um cabreço, tipo um cabreço, né? É? Buçal? Chama-se? Não, não conhecia, não. É? Se o burro vai pular pro lado de fora, não rebenta nenhum. Aí tem que chegando assim na calmaria. Tirando um pouquinho da. Tem burro que estranha quando põe a mão na orelha para pôr o cabresto? Já aconteceu de virar? Você tá quase pondo o cabresto e virar e querer dar coice? E como é que você fazia pra sair fora? Sair fora, né? Não tinha fome. Já aconteceu de ser tacoice? Não. Não? Não. Mas você tem que ficar esperto. Vou amarrar que tá foda ali, tá pronto bem. Ele é seu? É por causa do sol, né? É por causa do sol. Tá muito quente, né? Ah, você amarra essa. Você é o que? A barbela? Não. Isso aqui acontece. Essa correinha é bom pra. Às vezes você põe isso aqui, ele passa a mão na orelha e arranca tudo, sabia? Ah, entendi. Aí já amarra pra não soltar. Baixa, ele baixa a cabeça e faz isso aqui, ó. Realmente no tempo antigo, quando o povo montava sem. É? É, ó. Aí você fica perdido. Quando ele põe a cabeça no voo da mão, é pra quê? Pra dar pinote? Jogou o peão. Tirar o peão do cima. Ali, o burro ele abaixa a cabeça. Ali ele luta pra tirar de cima. É, vai deitar pra lá, vai. Vai deitar. Ficou foi no meio da. No meio do. Redondel, certo? Por que você foi no meio do redondel? Por quê?
Ah, pra não fechar. Então tem esse segredo também. Tem. Se ele encurralar, ele pode querer meter. Ele pode querer meter o pé. Ó, pra você ver, ó. Com a mão no tabuleiro. Quando tem um companheiro, assim, o companheiro segura pra gente, sabe? Com a mão no cabelo, assim, ó. Depois, dá um coice atrás do seu lado. Ah, você vira o corpo de contra. É. Aí você tá dando uma escovada nele pra ele. Sabia o que você sabia. Geralmente eu nunca já veio um animal sem raspar, né? Aqui é raspada. Raspar. E seria bom pra ele acalmar mais? É. Oh. Onde é que esse... O lugar que mais agradece aqui, ó. A crina? Bairro da crina? Não, o cerneiro aqui, ó. Pera, deixa eu ver aqui. O lugar que tem mais costa, ali. Aonde que é? Cerneiro aqui, ó. Aí que tem mais costa. Tem uma costa medonha aqui. E ali no vazio, aqui, ó. Vazio, ó. Tá vendo? Tá vendo essa roda aqui? Ah, ali, aonde que a roda ali que... O vazio aqui, ó. Ali chama vazio. Ali com o predador, né? Predador, a onça, que já bate a unha aqui, já arranca a bengala. Ah, vai ali, então, aonde que não tem costela, que é, pega só parte de... Exatamente. De carne. Antigamente nem redondel tinha, Deca. Não, eu não amarrava, fincava um pau. Eu tinha um pau vincado aqui, ó. Aqui nesse meio? Nesse meio. Você sempre amansou aqui mesmo ou amansou lá pra cima também? Ah, na época do meu pai, eu era lá em casa, né? Mas na época, era mais criança, né? Aqui eu vim pra cá, tinha um pau. Um pau de jacarandá de cerne. Enterrado com as... Eu amarrava aqui, quando vinha, já tava lá na estrada com a gente. É mesmo? Só na estrada tinha um rapaz aqui. Saía pulando pra estrada? Oreava pra mim. Oreava e já saía. Aí eu desci, ó. Aí você vai tirando as costas dele já. Já tá bem acalmando, né? Esse burro, pelo que eu vi aí, ele rodando aqui, vai pisar muito, né? Esse burro aí, parece que é marchador mesmo. Cadê a mulinha calçada sua? Isso é bom também na hora que vai jogar, pegar a barrigueira também, quando o cavalo tá manso, pra ele não meter o pé, né? É. E tira a cosca dele de todo lado. Hoje o serviço vai ficar mais perfeito que os outros dias, não vai não? Vai. Mais calmo. Mais calmo, é. Vai ficar bem melhor mesmo. Aí que é um lugar que tem muita cosca, que você falou, né? Opa, tudo bom, Vicente? Bom. Esse um aí nós não falamos a cor dele, né, Deca? Aqui é calçado, né? É calçado? Preto calçado, né? É preto calçado? É. Ele é mais pra preto, né? É, mais pra preto.
lado esquerdo aqui está uma melhor de mexer ali. O lado esquerdo é melhor do que o lado direito. É. Você vai a cavalo nele. Dá um vento, vem uma sacolinha. Ah, pra ele não refugar, né? Aí, ó, aí, ó. Tem cavalo que refuga e joga o peão longe, né? Ô, Deca, esse método aí, quando vocês usaram pela primeira vez aqui, vocês usaram assim, quando o pessoal do Sebrae estava aqui, arrumou um cavalo e... Uma tropa, né? Uma tropa, aí cada um ia ali fazia o... Nós era oito. Era oito pessoas? Oito pessoas, cada um pegava um cavalo. Aí chegava até no fim, na sexta-feira, cada um tinha que dar conta do cavalo. É, pra montar já? Pra montar. Pegava assim, e cavalo que nunca foi montado? Nunca foi montado. É, são mais, parece que é 44 horas de domo. 44 horas de domo? Mas é pouco. É pouco, tem que ser mais, Deca? Tem que ser mais. Quanto você acha que seria o ideal? A gente falou, mas eu não lembro. Tem que ser mais, certo? O instrutor falou que é pouco tempo. Tem que ser mais um pouco para estar mais preparado, né? Aí vem na segunda-feira, chega na segunda, até preparar o cavalo tudo, vai pegar depois do almoço. E até na sexta-feira, na hora do almoço, faz quantas horas? Dá 8 horas por dia. Dá 44 horas, né? 44 horas, mas ele mesmo fala que é pouco. É pouco mesmo. Porque para deixar no ponto, até de uma criança andar, já vai mais uns dias, né? É, uma criança não vai andar assim, mas pelo menos já um início, já que é satisfatório, né? É. Já pensou? Fazendo isso aqui hoje. Amanhã você repete outra vez. Amanhã repete de novo esse procedimento. Outra vez na hora de você corriar ele. Aí, já tá bem calmo, é? Desse lado já melhorou também. Ele vai sabendo que é... É besteira ele querer. Aqui dá uma filmagem bonita que eu pego a montanha lá em cima de frente. E antigamente, Deca, dava burro passarinheiro quando, por causa de não fazer isso? Dava, né? Ah, dava os burros para tomar do cabresto, certo? Ah, tomava cabresto também? O baixeiro, se ele for. Não tem companheiro, não tem que amarrar ele. Para passar o bacheiro nele, dar o banho de bacheiro? Tosar também você faz a tosa? Mas certo, não sou bom do lado não. E o Joaquim? Joaquim não tosa não, Vicente, o menino dele tosa. Ah, mas tem que fazer o curso para fazer a tosa? Não? E aqui tem algum ferrador, Deca, aqui no Ribeirão? Tem. Quem que é? Tem, mas já vem nego de fora. Ah, vem de fora. É. Às vezes eu sou um Fred, gente. Tem um ali no vizinho, você conhece ele? O Janor? O Janor, filho de Jaco? É. Conheço.
Acho que mexe com algum ar lá em São Lourenço, né? Tenho vontade de trazer ele pro Ferrar aqui agora. Diz que ele é bom, né? É, diz que ele é bom, ouvi falar mesmo que ele é bom nessa área. Ele é muito chamado, né? Ah, esse agora é o banho de bacheiro, né? Ah, primeiro você põe pra ele cheirar, pra ver o que que é, pra ele saber, né? No começo é mais coisa mesmo, né? Ah, ele cheira e sabe que é uma coisa que não vai fazer mal pra ele, né? Ele vai sentindo o cheiro do bacheiro, vai acalmando. Agora você passa o bacheiro nele. Ah, dá uma batidinha nele. Aí. Aí tem que sentir a vontade ali com o bacheiro nas costas, né? Não, além de estar meio estressado, o sistema aí que ele não sai do lugar, não. Não? É você que tá filmando, não é bom fazer, não, que é meio... É. Certo? Aham, uhum, é o povo fala, né? Tem que ajudar, né? Aí, já tá aceitando. Essa aí é o quê? Ela vai, acho vai pondo para ela já ir aceitando já o tipo o arreio quando for pôr, né? Esse é o quê? É o ganchinho para pegar o... Para pegar o... A correia lá, né? Vai ficar abaixando sozinho aqui, ó. Se tiver os companheiros, dá uma balançada lá de lá. Legal, né? Como é que eu vou baixar debaixo de um bolo desse? Ah, não. Tem tudo o esquema que se deixa tudo certinho, né? Já saiu lá do finalmente do... Mas às vezes uma coisa que você desenvolve torna até melhor pra quem. É, por iniciantes assim, né? Que tá sozinho ali numa doma. É. Aí tem que desenvolver o método, né? Pra não machucar. Aí você tá dando um apertão no.
na barrigueira. Pra eles acostumando com a reia, colocou a reia, né? Apertava, o bicho às vezes nem do lugar saía, você lembra não? Nem saía, né? Não. Empacava, né? Empacava, travava. Ah, agora você vai rodar ele com, já com bacheiro, tipo simulando um arreio, né? Não? Ah, aí você tá quebrando ele. É, tô trazendo ele por ele na roça. Tô mostrando pra ele que tá fazendo as duas. O que você está fazendo aqui agora? Ah, para quebrar ele é o conto. Serve para quê? Hã? É para que serve, né? Para quebrar ele? É. Cê, ah, você faz desse lado aqui, que legal. Interessante. Tá bom já, certo? Ele veio certinho. Vou repetir. Falar para um parceiro ligar para falar o nome do bufo. Aí o homem vai visualizar lá, né? É. Bufo lá, não é verdade? É, é bom já falar o nome quando a pessoa for. Fazer assim, ó. Vamos fazer isso, né? Então, nossa. Antes não fazia, Deca? Antigamente? Tudo no braço, né? Tudo na força do braço? No braço. Pensou quanto a força do braço quanto um burro de queixo dura? Agora você faz do outro lado do treinamento. Eu vou descer, ó. Eu vou empurrando a cabeça dele. Certo? Aí você vai empurrando a rédea pra trás. Aqui, ó. Aí você dá o... Ah, você dá o quebrão nele ali. Na hora que você botar o bugão nele, você já vai saber o que é pra ele fazer. Aí já sabe o que, é, que tem que fazer. Você tá forçando demais a boca dele, você entendeu? Ah, entendi. Que aí você tá fazendo no cabresto, depois fica mais fácil pra fazer no... Só que muda muito, viu? Muda porque o bicho é teimoso, viu? Igual você falou, não pode errar, né? Não. Tem que os bons antigamente que estavam com o tomador de cabresto. Não quebrava isso. Era fácil de fazer isso? É. Isso, esse também se prendeu na... Na doma. Na doma racional? Antigamente era quebrava. Mas não, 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 não estaca, né? Eu falei pra você. Amarrava num pau. E tocava pra lá pra gastar dois. Um de cada lado, você entende? Jogava um saco de baixo e ele pá! Do outro lado, pá! É, mas aí metiu o pé. Ainda faz ainda, não. Aí ele tomava aquele golpe e voltava outra vez. Era assim que fazia. Ainda faz ainda. Começou primeiro no tem um... CD, tem que fazer isso. Ah, tem lugar que ainda faz ainda. Não, aqui também se... se no CD tem que fazer. Tem que fazer, ó. Faz
Você vê como é que já tá obedecendo. Já tá obedecendo, né? Ah, isso aí pra quebrar o queixo dele. Você quebra o queixo dele, né? Pra ele ficar mais... mais fácil pra mim. Agora eu acho que é só. Tá cabrestando bem, certo? Já meteu o bumbi, o mão com o banheiro. Nós dois não damos conta, que sozinho, certo? Aham. Uhum. E aí, mexendo com ele não dava. A hora que ele estiver aceitando, confiando no estribo, não. É. Se as quebras que vai. Danei pra hora que pô, o bridão, o negócio da luz já tá mais. É. Já tá conhecendo. Isso seria o bridão, né? O bridão. Ah, já para, né? Já tô conhecendo. Você põe o farelinho também para ele abrir a boca? Aí foi um agrado, né? Pro cavalo ficar mais. Olha, se fosse pra forçar, ele não ia abrir tão fácil a boca. Aí foi um agradinho nele, o cavalo vai acostumando, né? A hora que for pôr freio. Ele ficou por cima e tá. Ele tá pegando muito em cima no céu da. É bom que ele fica perto da cabeça dele, fica livre. Ele tá pegando muito no céu da boca, né? É, gostou do agradinho que você fez do farelo, né? Então, tirou o cabresto, né? E ficar com a cabeça livre, nós vamos fazer por aqui agora. Melhor.
Esse buçol é respeitado, hein? Esse é bem trançado mesmo, hein? Trouxe pra mim usar aqui. Quem trouxe? Ele é trançador. Chiquinho. O Chiquinho? Aí ele vai trazer um pra mim e me dar de presente. O Chiquinho, Chiquinho faz arreio lá, faz cada arreio, rapaz. Ele vai fazer um arreio lá pra mim. Cada arreio. Cada arreio é caprichado mesmo. Eu tive lá no. Lá no. No telheiro dele, onde que faz a rei. Se o bicho pode pular por qualquer lado, que não rebenta de nenhum. Pode pegar um burro. Pode ser um gudo. Um gudo forte desse aqui, daquela mula ali, quando veio. A mula está tendo tanto trabalho nela, tá vendo? Então, assim que é bom, você está mostrando serviço, né? Não, o dono não trouxe nada para dar para ela. Pra, certo? Aham. Uhum. E falou, senta o pau. Falei para ele, vem buscar a mula. Vai vir quarta-feira. Mas afina um pouco, você tá trabalhando eles, afina um pouco mesmo, né? Porque. Se deu água, tá tratando esse burro. Ele ali, não emagrece, não. Não, né? Não. E afina um pouquinho, mas mantém a carne. A carne não trouxe nada. O dono vem buscar terça-feira, então? Quarta-feira. Agora você vai dar uma quebrada neles, é cobridão, né? Ah, você vai fazer o seu retiar, seu retinho? É, tem que saber, né? Tem que saber, mano, asa, pra não sangrar a boca dele. É igual você falou o quê? De sangrar? Ah, aí fica bom, né? Aí o cavalo fica meio, com um pouco de medo, né? Esse aí chama o charretinho, né? Você vai trabalhar por trás dele, tocando ele agora. É. Como é que agora já não tá com... Como é que calmo, é? Se tivesse batendo nele, tá calmo? Tava nada, ele tava com medo, tava correndo pra um lado e pro outro, né? É, tudo é o jeito de mexer, minha Nanda. Quando eu vou fazer o curso, eu amarrava ele no pau. Eu já montava nele, não hoje, que eu tô velho. Eu saía já, puxado, pô. Já saía já? Você não tinha medo de ir da pinote? Não. Onde é que isso serve pra quê? Pra embodocar um pouquinho o pescoço também? Hã? Isso aí é pra. Quer ver? Tá vendo que ele tá? Ah, esse não é ele vindo na roda, certo? Olha aí. Ah, você já dá uma quebradinha pro lado que você quer, né? É, óbvio. Você achou um burro ligeiro, Odeca? Vai. Vai ficar ligeirão, né? Vai. Seu burro preto, né? Ah, você tá quebrando o contrário agora, né? Montou nele, já fica fácil pra você, viu?
Ele é bem cosquento, esse burrão. É ligeiro, né? Você já vai trabalhando nele, dando uma quebrada, né? Antigamente nem me passava a cabeça fazer isso. Não. Aí você amarrava no meio que assim, pra aprender a passar, passava debaixo da mão, debaixo das pernas, e juntava dois, três homens, arrastando ele pra trás. Onde é que esses tempos que você tá fazendo também, se quiser amassar pra charrete também, teria jeito, desse jeito tem, né? Tenho. Melhor, né? Carroça, charrete, né? E tem uma andada bonita, né? Agora está usando o método de afastar. Aqui tá bom, viu? Tá. Hoje é isso aí. Opa. Nós não vamos arriar ele, não? É. Não vamos montar mesmo, né? É. Deixa o dia que for arriar, aí a gente vem fazer outra filmagem, né? Ah, isso aí dá mesmo, isso aí é normal. Isso é normal porque mexer nele dá nessas, né, essas coisas conta.
Agora você vai pôr o cabresto para tirar o bridão, né? É. Quanto é assim, ele tá bem forte, né? Pra mexer melhor, né? Você pegou três borrão igualados dessa vez, né? Todos os três, mas quase o mesmo porte de corpo. Agora você dá um gradinho pra ele, né? Que quando for mexer com ele de novo, aí ele já vai estar, tá, né? Ele já vai lembrar no farelinho, no gradinho que fez. Você está desprendendo o bacheiro. Ele tá bem calma. Forelhinha é uma gradinha, né, que você... É. Dá um forelhinho pra ele... Quando for pegar ele, já vai lembrar no farelo, já vai ficar mais fácil pra mexer, né? Passando a corda no... Mas isso aqui não estava falando, eu acabou que estava com você. Acabou que vai parar a cobertura cara, acho que vai nascer o fenômeno. É, justamente. Aí dá uma bosta. É. E eu perigo de falar com você que não mostrou mais. É. Entendeu? É sim. Agora eles passam a corda na perna, na pata de trás da mula, do burro. É que aí na curva também não dá certo, né? Sobe, né? Sobe, né? Não dá moleza pra não.
Essa é a mãe cosquenta, né, Deca? É, 5 anos, né? Já muda, né? Sim. É, já tá mais valente, mais velho. E tá heradão também, né? Esse burrão tá forte, hein, Deca? Tá. Yeah. Here. Yeah.
Esse burro era chucro? É. Ah, então por isso que também. Tá bom, sim? Tá bom. Esse parece que vai dar um pouquinho mais trabalho que os outros pra você, né? Ele tá irado. Não, ele tá, esse burro tá forte demais. O mula não dá trabalho não. O mula dá mais trabalho, tá vendo? Aí você deixa ele riado um pouco aí pra ele acostumando. É. Quebrando um pouco.